Bem-vindos a mais um Pitadas e Palpites. Nessa era do Zoom, dá para falar com tanta gente que era impossível presencialmente, que eu tenho que agradecer a pandemia por isso. Hoje eu vou conversar com a Silvana Abramovay, basicamente sobre empreendedorismo, porque ela tem uma das franquias mais doces deste país. Silvana, super bem-vinda. A Silvana tem uma longa carreira, mas assim, o grande negócio dela é que ela é a dona do Amor aos Pedaços, que todo mundo conhece. Silvana, então eu queria conversar assim, quer dizer, a gente vai por trás de uma grande marca que tem tanto tempo de mercado, tem muito trabalho. E você foi muito pioneira nisso, quer dizer, o Amor aos Pedaços lançou uma franquia quando todo mundo tinha uma lojinha de doce. Então, eu queria que você contasse um pouco essa trajetória, como foi a operação, até a gente chegar nos dias de hoje. É uma longa história, né? Bem-vinda, primeiro. Não sei, obrigada, Paula, pelo convite. Eu não sei se vai dar para contar num podcast só, né? Mas prazer estar aqui com você. A história do Amor aos Pedaços, esse ano a gente está fazendo 40 anos. É muito tempo. Desde 1982, eu entrei de sócia em 1984. A sócia fundadora é a Ivani. Na época a gente tinha mais um sócio. Ele saiu depois de 10 anos. Então hoje sou eu e a Ivani. É uma empresa 100% feminina, muito legal. E a gente começou, vou contar um pouco da história, o nome. O nome é uma torta de abacaxi com coco, que chama Amor aos Pedaços, foi onde a Ivani, minha sócia, se inspirou. E ela abriu a loja ali na Rua da Consolação, hoje não tem mais, e ela é uma curiosa de gostar de atacar o prato de todo mundo num jantar. Então ela falou de uma loja, eu quero que as pessoas possam ir na minha loja comer um pedacinho de cada coisa, porque na época não existia, né? Não, Existia mas ninguém nunca pensou num pedacinho de bolo. E aí ela fez isso, foi disruptivo, né, mesmo, porque foi uma coisa totalmente nova, é um produto extremamente caseiro e realmente foi um boom mesmo. E foi muito bacana. Eu entrei com 18 anos, eu queria ter um negócio próprio, eu sou a quinta filha de quatro homens, fui criada com muita independência, e eu me interessei por isso, eu queria ter um negócio, e eu entrei para ser sócia da segunda loja. Foi quando a gente abriu a segunda loja no Itaim. Eu comecei com 18, ficando lá alguns meses para ver se realmente eu me identificava com o negócio. E com 19 eu me tornei sócia. E aí a gente foi crescendo ao longo do tempo, realmente. A gente chegou a ter 10 lojas próprias. E nessas lojas próprias, a gente percebeu que tinha um mercado muito grande, realmente. O nosso produto, se a gente conta que não existia bolo recheado de brigadeiro, bolo recheado de mousse, é muito engraçado. Vão falar, ai, que mentira. Não, não existia. Não existia. Então, e na época, no começo, 50% das nossas encomendas, as pessoas levavam um prato de casa para fingir que fez em casa. Que fez em casa. E quando a gente chegou a ter 10 lojas próprias, a gente percebeu que tinha um mercado muito grande, mas a gente achava que era super importante o dono estar à frente do negócio. Comida é uma coisa muito delicada, onde você tem que estar muito atento. Então a gente foi para os Estados Unidos e lá a franquia estava muito mais avançada que aqui. No Brasil não existia Quase a nada. instituição, não existia nem lei, nem ABF, nem advogados especializados. E aí a gente foi se especializar e resolvemos abrir o mercado de franquia no Brasil em comida. Eu acho que no Brasil existia o McDonald's de comida. Não existia praça de alimentação, a gente começou a entrar nas praças de alimentação. Então, realmente é pioneiro mesmo. E É que a aí praça de alimentação é um conceito novo e isso foi possível graças às franquias, né? sim, acho que devem fazer uns 35 anos. É que não é novo, né? É bem É. antigo. Não. Antes de 35 anos existia. E aí a gente começou. O que que a gente fez? A gente pegou um funcionário nosso, pôs ele de sócio, fizemos uma loja escola em Campinas. E a gente começou a criar a nossa metodologia, que é a base até hoje delas. Então, a fazer nossos manuais, a fazer as nossas regras, a fazer um contrato onde não existia obrigação legal, né, jurídica, porque não existia lei, mas a gente foi se protegendo, foi protegendo o franqueado, ambas as partes, e fomos fazendo. E aí a gente começou a vender as nossas lojas próprias para franqueados.
busca, a gente chegou a vender 5 lojas próprias, ficamos com 5, e começamos a crescer por São Paulo. A gente não tinha nenhuma tecnologia, a gente não queria usar conservante, a gente tinha muita dificuldade de mandar o nosso produto. Então, na época, o carregamento das lojas era diário, porque o nosso produto é uma logística maluca. Não, eu penso nisso hoje, eu falo, gente, era muito louco, óbvio que não tinha trânsito, né? Que não tinha a loucura de hoje, mas assim, o franqueado buscava mercadoria na nossa fábrica, na Vila Olímpia, diariamente. Nossa massa de bolo durava 3 dias. Hoje, a nossa massa, nossos bolos na vitrine duram 3 dias, a gente usa uma tecnologia para ela durar mais tempo, eu já vou explicar como que é, e... eu não consigo imaginar, hoje a massa acho que dura 1 mês ou 2, eu não consigo imaginar essa, eu não conseguiria ter crescido. Então, a gente se expandiu bastante por São Paulo, e aí a gente entrou com uma tecnologia de atmosfera modificada, onde a gente conseguiu crescer pelo Brasil, mas hoje o nosso forte é São Paulo, mas a gente está aí com uma expansão forte esse ano para crescer pelo Brasil todo. A gente tem loja em Campo Grande, fora de São Paulo, né? Campo Grande, Belém, Brasília. E Sorocaba, e no estado de São Paulo, Sorocaba, São Caetano, Santo André, Guarujá, Riviera, temos alguns lugares. Posso ter esquecido algum, tá? Hoje a gente tem 40 lojas, 42 lojas, duas próprias e 40 franquias. Somos um negócio que os franqueados, a gente fornece 80% da linha deles de doce para eles. Então, os produtos vão todos divididos, né? Separados para ele montar na loja. Por isso que você chega na loja, eu quero um produto, demora 10 minutos para eu montar, porque ele consegue montar na loja o produto super fresco na hora. Essa é um grande diferencial, né? Sim. Porque assim, você não Sim. tem uma coisa engessada, você consegue Até modificar um pouco do que você quer. Você fala assim, eu quero um pouco mais recheio, eu quero essa massa, essa, aquela massa, e isso também é um diferencial. Sim, muito, muito. E aí a gente começou a crescer pelo Brasil. A gente teve uma época que a gente teve loja em Portugal. Estou contando toda a história, tá? Não, mas é para contar toda a história mesmo. Em Portugal e em Miami. A gente não tem mais, não pertence mais a gente. Existe ainda em Portugal, mas não é nossa. E aí a gente foi crescendo, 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 crescendo. Já tivemos vários modelos. A gente tem hoje quiosques para o investimento mais barato. A gente está aberto para o Brasil todo. E aí, ao longo do tempo, a gente foi se especializando melhor no franchising. Óbvio que quando chegaram as leis, eu já fiz parte da comissão de ética da ABF, chegaram as leis, elas ajudaram, né, a gente já está mais organizada. Os nossos manuais, o princípio deles são os mesmos de quando a gente começou, óbvio, com suas atualizações, e é muito bom. São dois braços que cresceram, quer dizer, tanto o braço empresarial para a franchising sendo desenvolvida, quanto o braço da produção, para a produção ter essa versatilidade. Então, é um desafio grande isso, porque são dois braços muito importantes, né? A nossa produção ela é bastante artesanal. E eu tenho muito produto. Então, a gente tem mais de 100 produtos, né? Então, ela acaba sendo artesanal ainda, ela, por incrível que pareça, eu acabei até de pôr um vídeo no meu Instagram, que a gente fazendo brigadeiro branco na panela. Na panela a gente faz brigadeiro branco e bicho de pé. E é artesanal mesmo, alguns produtos são realmente na mão, na panela, como você faz em casa. E aí a gente cresceu. Hoje a gente está aí com um projeto aí de crescer bastante. A pandemia, passamos por 4 planos econômicos, né? Sofremos tudo. O brasileiro sofreu. Olha, é uma escola. Um dia a gente abriu a loja, não tinha um dinheiro no banco. As pessoas estavam sem dinheiro. Para comprar e vocês sem dinheiro para pagar. Exatamente. A pandemia também, obviamente, esses 2 anos foi muito complicado para todo mundo, né? Então, a gente vai se reinventando, passamos de um marketing muito mais de loja para um marketing mais digital, entramos com tudo no mercado de delivery,
No, hoje a gente usa o iFood, que foi realmente a nossa salvação na pandemia de muita gente. Então, a gente vai se reinventando o tempo inteiro. O bacana é que, assim, a concorrência chega, vem bastante, hoje é muito mais forte, mas a gente sempre está inovando. Realmente, a gente sempre está inovando. E é legal eu falar até sobre layout de loja, né? Porque a loja, ela já teve... A gente, geralmente, a gente faz uma renovação a cada 7 anos e o layout de loja, ela é muito do momento e da tendência. Então, assim, a gente já teve já a loja... Você já tem uma história para mostrar como a evolução do layout. Esse é o legal de uma coisa, de uma marca que dura. No começo, as nossas lojas eram inteiras de mármore, maravilhosas, e com a vitrine bem na frente, e não existia mesa dentro da loja. A gente usava o espaço inteiro do shopping para a loja. Você sabe que a balconista, para trás do balcão, tinha muito espaço, porque a gente estava sempre em praça de alimentação. Com o passar do tempo, a gente percebeu que o nosso negócio, embora a gente tenha sanduíche, salgado, sorvete, a gente tem uma linha completa, mas o nosso forte é doce, ele é muito forte. Ele é muito, né? Ele se distancia muito das outras linhas de produto. Por mais que isso aconteça, a gente percebeu que a gente não poderia estar na muvuca de uma praça de alimentação, porque o nosso cliente, ele queria um momento de experiência, de prazer, e a praça de alimentação é contaminada de gente, é aquela coisa. Então, a gente começou a migrar e sair da praça de alimentação. Hoje eu tenho poucas lojas em praça de alimentação, mas a gente procura estar perto do cinema, num lugar mais calmo, onde as pessoas possam viver essa experiência. Então, a gente já teve a questão das lojas sem cadeira, aí a gente teve a questão das lojas com cadeira, mas que a cadeira não podia ser confortável para a pessoa não ficar muito tempo para girar logo. É muito engraçado. Aí depois a gente já teve um layout que era uma época que era super importante a limpeza, a sensação de limpeza. Então, a nossa loja era toda branca e o colorido da vitrine que enfeitava. E aí a gente colocava a vitrine para trás e as mesas na frente. Mas o Taitapiu da minha marca é uma coisa muito forte. Então, o que aconteceu? A gente mudou e voltou para a vitrine para frente. E hoje a nossa loja, ela é uma experiência, óbvio. É uma coisa que todo mundo fala, mas é uma verdade, né? Então, hoje ela já tem música, ela tem tomada para Wi-Fi, para computador. A gente quer que o cliente fique muito tempo na loja. A cadeira tem que ser confortável. E para ser confortável. A gente tem sofá nas lojas, então a iluminação é mais bacana. É toda preparada, existe todo um estudo, né, de tendência com o passar do tempo. Então, é muito legal, a gente está renovando as nossas lojas, a gente atrasou um pouco por causa da pandemia, e aí agora a gente já está renovando todas as lojas e muitas novidades por aí. Bom, agora a gente vai dar um pequeno intervalo e a gente já continua, porque assim, eu imagino quantas histórias, quer dizer, em 40 anos tem muita história, né? Tem criança que foi lá já está voltando com os filhos e com os netos, então a gente já volta nisso. Na minha entrada, se eu tivesse uma aula dessa aqui no início, com certeza hoje eu estaria em outra situação. Então, a primeira coisa, a gente quer aumentar as chances de vocês no mercado de trabalho. Desde que eu cheguei em São Paulo, procurei o ADUS, e como eu tenho vindo aqui frequentemente, à procura de emprego e regularização, pegar os documentos na Polícia Federal, etc. E acabei sabendo dessa capacitação e acabei ficando, participando e eu gostei bastante. A capacitação, ela dura aproximadamente 2 horas, uma hora e meia, 2 horas. Ela é dividida em 2 partes. A primeira parte, a gente aborda principalmente as questões constitucionais, a gente fala bastante de leis trabalhistas, a gente fala dos direitos e dos deveres. E na segunda parte, a gente foca mais na questão das entrevistas de emprego. A gente tenta abordar, inclusive, um pouco sobre redes sociais.
Eu vi o quanto a gente é leigo nessa parte de lei trabalhista brasileira, que a gente somos estrangeiros. Aprendi bastante coisa, né? Coisas que eu não sabia, achei que eu sabia muita coisa sobre, porque já trabalhei em várias empresas, achei que sabia, mas tem muita coisa que eu não sabia. E hoje eu pude tirar muitas dúvidas também. A importância da capacitação para a integração dos refugiados eu considero fundamental, porque é uma maneira deles se sentirem mais seguros no ambiente de entrevista de emprego, no ambiente profissional. Eu acho que dá a eles um pouco mais de tranquilidade na hora de reivindicar um trabalho e entrar no mercado de trabalho. Mesmo no cenário de pandemia, a gente ainda conseguiu se reinventar e conseguir levar adiante nosso trabalho com bastante contratações. E isso motivou bastante a gente em não desistir ou minimizar nossos esforços no período de pandemia. Vacina sim. Ela protege você e protege os outros. Vacina sim. Uma campanha para todos. Voltando, assim, eu falei que ao longo desses 40 anos tiveram muitas experiências e como assim, as pessoas criam um laço afetivo com a loja, né? Porque assim, ela ia quando criança, a criança que há 40 anos já está agora, pelo menos com uns 46, 47, já teve filho nessa altura. Como é isso? É muito legal. A gente tem uma memória afetiva muito forte. É muito bacana a gente ver a família indo. Outro dia eu estava no shopping, numa loja, eu encontrei a primeira cliente. Delícia. Ela chama Ilma, é uma senhora com a filha, com a Patrícia. Encontrei com ela no shopping, foi muito bacana e muito legal, porque era uma cliente muito assídua lá, já dos tempos da Loja da Consolação. E é assim, essa memória afetiva é muito forte, mas a gente também tem que conversar com o público jovem, né? Então, a gente também tem todo um trabalho de trabalhar com o público jovem, está sempre criando inovação. A gente criou o Festival do Morango, que não existia no Brasil. A gente já vai para, acho que, quase 35 anos de Festival de Morango, que é muito forte na época do morango. É legal isso de você usar a época. Eu acho que vocês foram muito inovadores na parte da sazonalidade de uma loja usar essa sazonalidade. A gente está saindo do Festival de Verão, onde a gente coloca produtos de mais fruta na loja. A gente já teve Festival de Chocolate, a gente já teve Festival do Rocambole. E a gente tem produtos sem glúten, sem lactose. Há 20 anos atrás, a gente lançou a linha Zero com uma empresa americana, com a Culture, que não está mais no Brasil. Foi um trabalho muito bacana, porque, 20 ou 25, ou 30 que a gente lançou, porque é muito tempo, né? A gente não... E a nossa linha Diet fez muito sucesso, porque era uma época que que ninguém confiava muito em produto zero, sabe, Diet? E hoje a gente vende 10% da nossa linha, é dessa linha Diet, para diabético. É para diabético, óbvio que não tem açúcar, mas é para diabético. Todo mundo come, entendeu? Mesmo quem quer um produto sem açúcar, que não é diabético, come. E a gente tem toda uma linha, a gente também tem salgado vegano, e a gente está sempre em contato, conversando com todo tipo de... Agora, você está falando de todas essas suas linhas de produto. Existe algum produto que é a cara da loja? Olha, o bicho de pé foi a Ivani que criou. Ela criou para o aniversário de um ano do filho dela, antes de existir a doceira. Então, é uma marca nossa, patenteada, né, registrada. E no começo era super estranho, porque é um docinho rosa. E as pessoas tinham muito preconceito. Falava, nossa, que estranho, doce rosa. E hoje é um maior sucesso. A gente levou o bicho de pé para toda a nossa linha de produto. Então, a gente tem panetone com bicho de pé. A gente tem ovo de Páscoa, bombom, sorvete. Então, a gente levou toda a nossa linha de produto
do bicho de pé para a loja. E é um sucesso mesmo, né? Ele é muito bacana. Ele tem muita memória. E um produto afetiva. Com mais de 40 anos parece que já caiu, assim, como brigadeiro. Todo mundo acha que já existe desde sempre. A criança já nasceu, quer dizer, existindo bicho de pé, não tem como achar esquisito um doce cor-de-rosa. Você sabe que coisa mais engraçada, porque vira e mexe, a gente acha a gente contando porque chama bicho de pé. Só que E qual é a receita do bicho de pé? Então, assim, ninguém sabe a receita e a história verdadeira de quem criou o bicho de pé é a nossa história. E é muito engraçado, as pessoas viajam. Qual é a história? A Ivani, ela é do interior e ela ia para a fazenda quando ela era pequena e todo mundo conhece o bicho de pé, que é aquele bichinho que entra no pé e coça muito. E ela fez um paralelo que o bicho de pé, quando você come um, você não para de comer, que nem você não para de coçar. É essa a verdadeira história do nome. E as pessoas inventam muito, muito, é muito engraçado. A gente se pode fazer uma coletânea, né? Assim, até um concurso, adoro palpitar, um concurso para ver qual é a melhor história de bicho de pé, para ver qual se aproxima mais, porque é engraçado mesmo, quando você sabe que você que criou a coisa, e ela vai se... Mas é para mostrar o alcance que o Amor aos Pedaços tem, né? Sim, que sim, muito. Está no imaginário coletivo já, então o bicho de pé todo mundo acha que foi o seu que é diferente. Isso mesmo, é muito bacana isso, é um orgulho. As pessoas imaginam que não é uma marca registrada, imaginam que é só o brigadeiro, né? Mas é muito bacana esse produto, ele é muito feliz, né? E gostoso. Agora, qual é a sua participação, quer dizer, nessa parte toda da empresa, que você faz toda a parte gerencial, estratégica, você entra na cozinha? Eu entro para comer. Falar, eu sou uma food, eu sou uma apaixonada por comida, minha família trabalhou com comida, minha avó da colônia judaica era uma grande banqueteira, famosa na época, então a gente tem uma ligação muito grande com comida. Eu cozinho, já cozinhei muito mais, hoje em dia eu prefiro experimentar. Então, eu sou a que experimento, a curiosa, né? É legal a gente contar a história desses 30 anos, 40, 38 anos do Amor aos Pedaços. É muito interessante você ver como o mundo mudou, porque eu e a Ivani, a gente viajava, sei lá, 3, 4 vezes ao ano pelo mundo para entender as tendências. Não existia ninguém que se comprava porque hoje você compra, né? A tendência de 2022 vem, tem empresas que fazem isso, né? Na época não existia internet, não existia Google, não existia computador. E era muito legal, obviamente, nos últimos 10 anos a gente parou de viajar tanto e a gente ia nas feiras, e é muito interessante, porque hoje você dá um Google, você descobre tudo. Facilitou o mundo facilitou. Eu achava antes mais legal, porque eu era obrigada a viajar, hoje eu não sou, né? Não dá para dar essa desculpa. Então, é muito bacana isso, o mundo mudou muito, o mundo adiantou muito. E você criava o conceito a partir dos seus olhos, não a partir do olhar do outro, né? Porque hoje em dia tem muito uma coisa conceitual e tendência a partir do olhar de quem determinou que é isso, não necessariamente. O conceito era uma coisa que você ia formando cada um o seu. Não é saudosismo, mas é uma constatação. E é verdade. E a gente, numa dessas viagens, há muito tempo atrás, a gente sabe que a sobremesa congelada no Brasil, o brasileiro não tem a cultura de comer produto congelado de qualidade no Brasil. E assim, você viaja pelo mundo, e o mundo assim, ele tem uma variedade de sobremesa, por exemplo, Londres, Inglaterra era o país que mais vendia sobremesa congelada. Então, a gente trouxe para o Brasil esse conceito, só que para você mudar a cultura demora muito. Muito. Então, o que, que a gente fez? A gente fez uma linha de produtos congelados para vender em supermercado também, que são sobremesas mais bacanas que. Acho que é um público para pegar um público AB, né? Produto de super qualidade. E a gente ainda tem um pouco de preconceito das pessoas comprarem. Anos e anos de trabalho, mas eu tenho certeza que mais alguns anos vai vender muito, as pessoas vão ter esse hábito de comprar. Da mesma maneira que vocês começaram a vender uma fatia
E era uma coisa inimaginável, coisa esquisita, comer um bolo que já está cortado ali. E hoje em dia, assim, todo mundo, assim, vários lugares já se adaptaram e vendem fatias. Lugares tradicionais vende fatia porque a pessoa quer só uma fatia. Ao mesmo tempo, é isso, quer dizer, por ter essa longevidade, vocês podem se dar o luxo de criar o hábito e ser precursora nas sobremesas congeladas. E aí, eu vou dar um spoiler, esse ano a gente faz 40 anos, a gente vai fazer um festival vintage por década. Ai, que máximo! A gente faz 40 anos e a gente vai relançar alguns produtos que saíram de linha por algum motivo. E a gente vai relançar esse durante um ano, a gente vai fazer um ano de eventos, de festa de 40 anos e a gente vai relançar alguns produtos para memória afetiva mesmo. Não, assim, vai todo mundo ficar muito feliz, né? Porque quando você vê que voltou aquela coisa, aquele revival, né? De nossa, que delícia! E essa mudança. Assim, Até para a gente refazer, escolher tudo, até para isso a gente ficou super emocionado, sabe? Que tinha e produto nesse que tem a a gente comia. história das pessoas com esse, com essa memória afetiva junto com isso ou não? Vocês já Então, pensaram? vai fazer uma campanha, conte a sua história, a história mais bacana que você tem. A gente vai fazer um ano de comemoração, um ano de história, história dos franqueados, história dos funcionários. Eu tenho funcionários que estão com a gente há 30 anos. E a Muito tempo. relação com os franqueados, como é? A relação com os franqueados é um cuidado, sabe? O universo de franquia é um universo muito diferente. E é uma relação bem diferente, né? Eu falo que é um casamento. É como se fosse um casamento. E as pessoas, eu brinco que eu tinha que ter feito faculdade de psicologia também, porque trabalha com pessoas e são pessoas, né? Eu sou uma franquia pequena, então eu conheço muitos franqueados, né? Mas é um trabalho de ganha-ganha, é um trabalho de motivação constante, é um trabalho de ganha-ganha, é um trabalho de troca. Por isso que está continuando, né? Porque se tem, assim, algumas vezes a pessoa tem uma relação com, que a gente ouve de franquia, mais abusiva. Para ser uma franquia que dura tanto, é justamente uma franquia que todo mundo está ganhando. E. Eu acho que é assim. Eu vou te falar que existe assim, momentos bons, momentos ruins sempre vão existir na relação do franqueado. Quando eu que entrevisto o franqueado antes da gente aprovar, depois que ele passa por tudo, a entrevista é comigo. E eu sempre falo para ele: vão ter momentos bons de relação e ruins também. Não pensa que é só coisa boa. Não é só coisa boa, né? Bom, é a vida, né? Vamos É combinar a que. vida, relacionamento, né? Mas a gente trabalha para isso. A gente trabalha para isso. Eu acho que mudou também um pouco o perfil de franquia, porque quando a gente começou a franquia, lá no começo, as pessoas achavam que o franqueador fazia tudo, né? E não é isso. Hoje está muito mais. Todo mundo entende que hoje o franqueado, eu falo que o franqueado é responsável por 70% do faturamento e o franqueador 30%. Nos primeiros 2 meses é o contrário, porque é a tua marca que te leva. Mas se você não sustentar, você não consegue. Então, o franqueado, ele tem que ser gestor também. É muito importante ele ter uma característica de gestão. No nosso caso, a gente prefere que o franqueado seja o operador da loja. Eu tenho casos que o gerente de investidores, que o gerente administra super bem também. Mas aí são casos que a gente trata com mais cuidado. Porque a gente acha que o olho do dono engorda, sabe? O Ah, boi. sempre. É. Mas Aquele você cuidado. continua com o centro de distribuição dos produtos, que daí vai para todas as lojas. Todas as lojas, inclusive para fora de São Paulo, né? Vai de caminhão. Então tem uma área de logística pesadésima. Sim, sempre, né? O produto sempre. A gente tem uma linha de supermercado também dentro da nossa loja, que a gente também esporadicamente a gente faz algumas coisas, uma linha de Páscoa, uma linha de pão de mel. A gente está indo e a gente tem como objetivo agora crescer mais essa linha para fora da loja, que são produtos que têm uma durabilidade maior, para a marca cada vez ficar mais conhecida, né? Porque quanto mais a marca está distribuída, melhor é para todo mundo.
Sim, todo mundo. Bom, como você disse, a história não vai caber num podcast, nosso tempo já está acabando. Passa muito, 40 anos não cabe, assim, meia hora, né? 40 anos dá para, tem muita história para contar. Mas, assim, a gente volta depois que começarem assim, a reunir todas as histórias dos 40 anos e do revival dos doces que estão voltando para contar como foi essa experiência. Se você topar, eu vou achar ótimo. Combinado, combinado. Super obrigada. E assim, quem vai dar spoiler agora sou eu, porque a gente combinou, eu e a Silvana, que um dia a gente vai cozinhar juntas. Então, ao longo Você dessa. vai ter cozinha e eu como, mas podemos cozinhar? Vai, né? Eu não sei, a gente até tinha combinado no Dia das Mães, né? Vamos Pois é, ver. vamos tentar ver se a gente consegue até o Dia das Mães. Mas assim, foi um prazer falar com vocês. Super obrigada. Obrigada a você, é um prazer falar aí com vocês. Falei que não ia dar um podcast só. Eu, com certeza. Tá Obrigada. bom.